problemas com cálculos estequiométricos? Veja o passo a passo de resolução. Olá, pessoal! Que bom revê-los em nosso canal Fórmula de Soluções. Hoje nós vamos continuar o módulo de estequiometria em nossa aula 3, Cálculos Estequiométricos. Em nossa aula passada, nós aprendemos o conceito de massa molecular, a massa de um elemento químico, conceito de mol e como que eu descubro o número de mols de um composto. E hoje vamos ver a parte de estequiometria, que é uma relação entre quantidade de reagentes ou e de produtos de uma reação química. Nós vamos aplicar as relações de massa que nós vimos em nossas aulas passadas a uma reação química. Essa relação estequiométrica pode ser dada em número de mols, massa, número de moléculas e também em volume. Vamos aqui a alguns exemplos. Vamos pegar essa reação Na2O mais H2O gerando NaOH. O primeiro passo de todo problema de estequiometria sempre é equilibrar a reação química. Temos uma aula específica sobre equilíbrio de reação química. Lembram da regra do macho? Aqui, se nós formos colocar os números na frente das substâncias, nós aqui teremos 1, 1 e 2. E esses números são os próprios coeficientes estequiométricos. Nós, então, podemos ler a reação como 1 mol de Na2O reage com 1 mol de água e forma 2 mols de NaOH. Perceba que eu aqui já tenho a minha relação estequiométrica em mols, onde eu aqui posso falar que 1 mol de Na2O está para 1 mol de H2O, que está para 2 mols de NaOH. Essa relação também pode ser dada em outras grandezas, como, por exemplo, a massa. E aí eu sempre tenho que partir da grandeza número de mols. A reação, nós já vimos que 1 mol de Na2O está para 1 mol de H2O e 2 mols de NaOH. Como é que eu passo essa relação agora para a massa? Basta nós multiplicarmos cada coeficiente estequiométrico pela massa molar de cada composto. E aí nós vamos ter, então, 1 vezes 62 gramas de Na2O, 1 vezes 18 gramas de água e 2 vezes 40 gramas de NaOH. A nossa relação, então, fica 62 gramas de Na2O está para 18 gramas de H2O e está para 80 gramas de NaOH. Também podemos ter a nossa relação estequiométrica em número de moléculas. E aí, como nós fazemos? Pegamos cada coeficiente estequiométrico e vamos multiplicar pela quantidade que é o mol, por 6 vezes 10 a 23. E no nosso exemplo aqui, como é que nós ficaríamos, então? 1 vezes 6 vezes 10 a 23 moléculas de Na2O está para 1 vezes 6 vezes 10 a 23 moléculas de água e está para 2 vezes 6 vezes 10 a 23 moléculas de NaOH. Então, nós também podemos exprimir a relação estequiométrica em função do número de moléculas. Vamos ver agora a relação estequiométrica, que é o volume nas CNTP. Basta, então, nós multiplicarmos cada coeficiente estequiométrico pelo volume de 1 mol nas CNTP, que é 22,4 litros. Então, nós vamos obter 22,4 litros de Na2O está para 22,4 litros de H2O, que está para 44,8 litros de NaOH. Em resumo, o que que nós temos? Se eu tiver uma relação molar, sabemos que 1 mol está para 1 mol, que está para 2 mols. Se eu for pegar uma relação de massa, 62 gramas, aqui no caso de Na2O, está para 18 gramas de H2O, e 80 gramas de NaOH. Se eu for pegar agora a relação de número de moléculas, 6 vezes 10 a 23 moléculas de Na2O está para 6 vezes 10 a 23 moléculas de H2O
está para 12 vezes 10 a 23 moléculas de NaOH. E nossa relação em volume, então, 22,4 litros, vai estar para 22,4 litros e 44,8 litros. Mas até agora, nós só estamos aprendendo a traduzir uma reação química. O que que ela exprime? Passar informação de mol para massa, para número de moléculas e para volume. E como são os problemas de estequiometria? Vamos a um exemplo. Se eu aqui tivesse que calcular qual a massa de água que forma 240 gramas de NaOH. Aqui eu tentei montar uma receita de bolo. O primeiro passo de todo problema de cálculo estequiométrico é escrever a reação equilibrada com os seus coeficientes estequiométricos. Aqui nós já temos o primeiro passo. O segundo, nós temos que olhar para a pergunta que o problema fez e ver quais são as substâncias que estão sendo citadas. Nessa letra A, fica claro que é água e NaOH. E o que está sendo dito no enunciado? É massa de água e massa de NaOH. Então, além de nós vermos no segundo passo quais as moléculas que estão sendo citadas, temos que observar qual é a grandeza que está sendo pedida. Aqui no caso, massa de água e massa de NaOH. O terceiro passo, então, nós vamos escrever a relação molar. Nós vamos pegar a equação e vamos lê-la sempre em termos de número de mol. Se eu aqui for ver a reação, eu tenho 1 mol de água está para 2 mols de NaOH. E nós vamos então, no quarto passo, passar exatamente essa linha 1 mol de água e 2 mols de NaOH para a grandeza do problema, que é massa de água e massa de NaOH. 1 mol de água são quantos gramas? Vamos somar a massa dos elementos químicos e vamos obter 18 gramas de água, que vai estar para 80 gramas de NaOH. Você vai pegar a massa molar do NaOH e vai multiplicar por 2. Depois desse quarto passo feito, o quinto passo e último é qual? Nós vamos completar com a informação do problema. Ele não deu 240 gramas de NaOH? Isso daí vai estar para x. Então, um problema de cálculo estequiométrico nós sempre podemos resolver através de uma regra de 3. Vamos para a letra B, então. Agora eu quero saber qual o número de mols de NaOH produzidos a partir de 8 mols de Na2O. Então, aqui temos, primeiro passo, reação já equilibrada. Segundo passo, temos que observar os compostos no enunciado que está sendo pedido, Na2O e NaOH. E quais são as grandezas que nós aqui temos? É mol de Na2O e mol de NaOH. Terceiro passo, então, nós vamos ler a equação química. Eu sei que 1 mol de Na2O está para 2 mols de NaOH. E aqui eu percebo que a grandeza que o problema está pedindo já é o mol. Então, nós já temos a nossa primeira linha da regra de 3. E aí, nós vamos completar com a informação do problema. 8 mols de Na2O, que foi um dado que nós vemos no enunciado, vai estar para x mols de NaOH. A resposta, então, 16 mols de NaOH. Letra C agora, quero saber a massa de água que forma 4 mols de NaOH. Primeiro passo, equação equilibrada. Segundo passo, o problema cita água e NaOH na sua pergunta. E é massa de água com mols, número de mols de NaOH. E não tem problema nenhum a gente misturar a massa de um composto com o número de mols do outro. A gente sempre tem que observar o que o enunciado está nos dizendo. Aqui no caso, lendo a equação, 1 mol de água está para 2 mols de NaOH. Passando para as grandezas do problema, 18 gramas de água vão estar para 2 mols de NaOH. Agora, completando com a informação do enunciado, 4 mols de NaOH vão estar para x mols de água. Resposta: 36 gramas de água. Letra D. Determine o volume de H2O nas CNTP que reage com
12 vezes 10 a 23 moléculas de Na2O. Primeiro passo, equação equilibrada. Segundo passo, o Na2O é número de moléculas, que ele se refere nessa letra D, enquanto que a água é o volume nas CNTP. Vamos então ler a nossa equação química. Eu vejo que 1 mol de Na2O está para 1 mol de água. Mas eu posso trabalhar com essa relação molar? Nós temos que lembrar que sempre temos que passar para as grandezas que o problema está fornecendo. Em relação a Na2O, é número de moléculas. Em relação à água, volume nas CNTP. Então, nós ficamos com 6 vezes 10 a 23 moléculas de Na2O está para 22,4 litros de H2O. Vamos agora completar a regra de 3. Ele me deu 12 vezes 10 a 23 moléculas de Na2O vai estar para X litros de água. E aqui no caso, então, 44,8 litros de H2O. Vamos agora relembrar os conceitos dessa aula. Nós vimos que uma relação estequiométrica é uma relação entre reagentes e produtos de uma reação química. Essa reação química tem que estar equilibrada. Pode ser uma relação de massa, de número de mol, de volume, de número de moléculas. E como que nós resolvemos um problema de cálculo estequiométrico? Temos aqui o nosso passo a passo. O primeiro, equilibrar a reação química. O segundo, temos que observar quais são os compostos citados no enunciado e qual é a relação pedida. Se é massa, volume, número de mol ou número de molécula. O terceiro passo, vamos ler a equação, vamos exprimir a relação em número de mols. O quarto, nós transformamos o número de mols para a grandeza pedida. E o quinto passo é a gente completar a regra de 3 com a informação do próprio enunciado. Vamos agora resolver alguns exercícios. Número 1. O éter etílico é comumente vendido em farmácias, cuja principal aplicação está relacionada com sua ação anestésica. A reação de combustão completa de 14,8 gramas de éter etílico, C4H10O, ele me deu até a fórmula, produz gás carbônico e água, de acordo com a reação. Determine. Tempo para vocês resolverem. Vamos às respostas então. Aqui queremos saber a massa em gramas de O2 consumida. E vocês lembram dos passos que nós acabamos de conversar para resolvermos problemas de cálculo estequiométrico? Vamos a eles. O primeiro, equilibrar a reação. Temos que balancear a reação química. Aqui no caso, nós iremos colocar o coeficiente 1, 6, 4 e 5. E aí nós temos o mesmo número de átomos, tanto em reagentes quanto em produtos. Segundo passo, vamos ver quais são as substâncias pedidas e a relação. Na letra A, eu aqui estou relacionando o gás oxigênio, O2. E com quem que eu vou relacionar? Leia lá o enunciado. Você não tem 14,8 gramas de éter etílico? Então, eu sempre vou relacionar o éter etílico. Na letra A, vai ser com o oxigênio. Ele me deu a massa de éter etílico. Então, é uma relação de massa em relação ao C4H10O. E na letra A, está perguntando a massa de oxigênio. Então, é uma relação que vai ser massa-massa. O que eu leio da equação química? É uma relação molar. 1 mol de C4H10O está para 6 mols de O2. Só que eu tenho que passar para massa. Vamos então, com o auxílio dos nossos dados, das massas molares dos elementos químicos, né, calcular a massa molar, tanto do éter etílico quanto do O2. E já vamos multiplicar pelos coeficientes estequiométricos. O quarto passo, então, é 74 gramas de C4H10O está para 192 gramas de O2. O quinto passo, vamos montar a regra de 3 com a informação do problema. Ele me deu, então, 14,8 gramas de C4H10O e quer saber a massa de oxigênio, chama de X. Vamos encontrar, então, 38,4 gramas de O2. Letra B. O volume de CO2 nas CNTP em litros produzido.
Vamos lá! Aqui nós temos agora é uma relação de massa de éter etílico e de volume nas CNTP de CO2. Qual é a relação molar entre o éter etílico e o CO2? O mol de C4H10O está para 4 mols de CO2. Vamos passar para as grandezas do problema. 74 gramas de C4H10O está para 89,6 litros de CO2. O quinto passo é nós completarmos a regra de 3. No enunciado, ele me deu 14,8 gramas de C4H10O vão estar para X litros de CO2, que é a resposta dessa questão, e que é 17,92 litros de CO2. Letra C. Vamos lá. Bem, número de moléculas de H2O produzidas. Aqui eu sempre estou relacionando é a massa de éter etílico e nessa letra C é o número de moléculas de água. Então, qual é a relação molar, primeiro, que nós lemos da equação? O mol de C4H10O está para 5 mols de água. Passando para massa a partir do éter etílico e número de moléculas a partir da água, nós temos 74 gramas de C4H10O está para 30 vezes 10 a 23 moléculas de água. Quinto passo é nós completarmos a regra de 3 com a informação do enunciado. 14,8 gramas de C4H10O está para X moléculas de água. E a resposta é 9 vezes 10 a 23 moléculas de H2O. Número 2, vamos lá! Um dos gases responsáveis pelo aquecimento da Terra é o CO2, presente na atmosfera. Atendendo ao protocolo de Kyoto, uma das tecnologias empregadas na redução dos teores desse gás está baseada na seguinte reação: CaO, sólido, mais CO2, gasoso, dando CaCO3, sólido. Se um determinado dispositivo contém 560 gramas de CaO sólido, qual a massa de CO2 gasoso que pode ser removida através desse dispositivo? Tempo para vocês! Vamos à resposta. Lembrando sempre dos nossos passos. O primeiro é nós equilibrarmos a reação. Aqui, se nós formos ver, a reação ela já está equilibrada. Segundo passo, vamos ver quais os elementos citados e qual a relação. Nós aqui estamos fazendo uma pergunta envolvendo CaO e CO2. E está falando a massa de CaO e a massa de CO2. Muito bem. Terceiro passo, vamos ler a equação para ver o que eu consigo entender do CaO e CO2. Eu vejo que 1 mol de CaO está para 1 mol de CO2. E aí temos que passar para a massa. 56 gramas de CaO está para 44 gramas de CO2. O quinto passo é completar a regra de 3. Ele me deu 560 gramas de CaO. Isso vai estar para X gramas de CO2. A resposta, então, 440 gramas de CO2. Terceiro exercício agora, gente. Vamos lá. Uma célula combustível, hidrogênio e oxigênio, tem as funções de fornecer eletricidade e água potável em um ônibus espacial. Os projetistas da missão sabem quanto de água é formada quando certa quantidade de oxigênio reage com o hidrogênio. A equação química para a reação é H2 gasoso mais O2 gasoso, gerando H2O mais energia. E a pergunta agora? Quando 0,25 mol de O2 reage com hidrogênio, qual a quantidade de água formada em gramas? Vamos à resolução! Tempo para vocês! Vamos resolver! Bem, primeiro passo, temos que equilibrar a equação química. Então, essa equação ela necessita do número 2 na frente do H2 e do número 2 na frente da água. Bem, a reação equilibrada, segundo passo é nós vermos quais são os compostos citados na pergunta. Veja lá, é o O2, é o número de mols de O2 que ele me deu e ele aqui está perguntando a massa de água. Então, é mol de O2 e massa de água. O terceiro passo é nós lermos a equação química e pegar a informação de mols. Eu vejo que 1 mol de O2 está para 2 mols de H2O.
Vamos transformar agora as grandezas. O O2 vai continuar um mol, porque a pergunta está sendo mol de O2, só que a água eu tenho que passar para grama, eu tenho que passar para massa, aonde eu tenho então 36 gramas de água. Vamos ao quinto passo para nós resolvermos o problema: é montar a regra de 3. 0,25 mol de O2, que foi dado do problema, vai estar para x gramas de água, obtendo então 9 gramas de água. E aí, galera, ficou alguma dúvida aí? Escrevam para nós, iremos ajudá-los. Deixem aí as suas sugestões, comentários sobre o nosso vídeo. E lembrem-se, curtam a nossa fanpage do Facebook, inscrevam-se no nosso canal do YouTube e também no nosso Instagram. Um grande abraço e vamos às aulas!